precisar dar um tempinho, eu vou dar um... Ué, tem que passar mais dois pra lá, fazer. Tem que deixar esse caminho livre aqui pra nós. Deve ser isso aí. Tem bem ideia, mas agora os caras fazer o projeto e não se dar conta disso também é demais. Toda esburacada, né? Estragando os carros todos aqui. Ah, tá. Até automóvel estraga assim. É automóvel. Tudo estraga. Pessoal de automóvel reclama. Resolver junto com a, se deixar para resolver junto com o, túnel. Tira para quando vai ficar aqui?